que adora recebe vitória, o que não adora não recebe não. O crente que adora fica derrotado, o que não adora só tem depressão. Há uma diferença do crente que adora, com tudo ele chora e sente o poder. É uma tocha acesa, um vaso que implora, e Deus não demora pra lhe responder. Adora, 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 adora. Há um grande mistério na adoração. Vai adorando, irmão, que é pra Deus operar. Adora, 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 adora. Há um grande mistério na adoração. Vai adorando, irmão, que é pra Deus operar. Deus faz maravilha quando é adorado, dá até presente a quem não merece. Ele estende a mão para quem lhe adora, fica satisfeito pra quem lhe agradece. E ele não procura quem é mais bonito, quem tem mais dinheiro, somente os doutores. Deus é diferente dos seres humanos, está procurando os adoradores. Adora, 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 adora. Há um grande mistério na adoração. Vai adorando, irmão, que é pra Deus operar. Adora, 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 adora. Há um grande mistério na adoração. Vai adorando, irmão, que é pra Deus operar. Puxa o fole, sanfoneiro abençoado. Quer receber vitória, comece a adorar. Deus faz maravilha quando é adorado, dá até presente a quem não merece. Ele estende a mão para quem lhe adora, fica satisfeito pra quem agradece. E ele não procura quem é mais bonito, quem tem mais dinheiro, somente os doutores. Deus é diferente dos seres humanos, está procurando os adoradores. Adora, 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 adora.